São Francisco, vós que encontrou na Palavra de Deus a inspiração para evangelizar, levando a paz, o amor e a harmonia para as famílias e os lares, fazei com que eu, irradiada pela luz de Cristo, leve a verdadeira luz da fé para as pessoas, para que todos alcancem a perfeição na fé e com alegria tenham força e coragem para lutar sempre contra as doenças e as coisas ruins do mundo. São Francisco, revigore a nossa fé, nos dando força e coragem para lutar e vencer as doenças e todas as coisas ruins do mundo. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, revigore a nossa fé, nos dando força e coragem para lutar e vencer as doenças e todas as coisas ruins do mundo. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, revigore a nossa fé, nos dando força e coragem para lutar e vencer as doenças e todas as coisas ruins do mundo. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, revigore a nossa fé, nos dando força e coragem para lutar e vencer as doenças e todas as coisas ruins do mundo. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco,
Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, revigore a nossa fé, nos dando força e coragem para lutar e vencer as doenças e todas as coisas ruins do mundo. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. São Francisco, ajuda-nos a vencer o mal e as doenças. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.